Galera, olha lá o bichão lá, ó. Vai subir, vai subir. Mais um, mais um. Vai lá, vamos ver ele subindo. Vai pro Lago dos Andes, meu filho. Tá meio torto, mano. Tá forte o vento lá em cima, velho. Tá aumentando a quantidade de satélite, mas tá com bastante.
Agora é atacar o Lago dos Anjos, que a gente não fez isso agora. Qual que foi o diagnóstico aí, velho, do voo de teste? O voo de teste mostrou que aqui dentro dessa área tem muita interferência, mano. Acho que tem essa cerca fechada, a torre do lado, deu muita interferência. Vamos trocar a bateria? Próximo ataque, bora.